Olá, Nicolas. Pode parecer que eu não tenho nada para fazer, mas eu não tenho nada para fazer agora mesmo, não. Então, vendo aqui a sua colocação, a questão, na verdade, não é uma colocação, é na aba Informação sobre o recurso, temos possibilidade de atribuir valores diferentes. Vou aproveitar que você perguntou isso. Abri o Project. Pronto, abri o Project. E vou fazer o seguinte: eu vou criar aqui na folha de recursos, ou no Resource Sheets, eu vou criar aqui recurso. Ah, não vou chamar de recurso, não. Vou chamar de engenheiro. E vou chamar de analista. São dois recursos que você já viu como é que cadastra, que você já viu custeio, já viu classificação, e quando você bate o botão direito e pede as propriedades, você vê que dentre as informações você tem um custo, R$ 10 a hora, que é o custo que aparece aqui nas colunas. Vamos verificar isso. R$ 10 a hora. Standard rate. Engenheiro. Aqui, R$ 10 a hora. Ok? R$ 10 a hora. Apenas para lembrar, viu? É format, textile. Gravando em alta resolução, as letras ficam pequenas, mas eu posso sempre colocar em tamanho maior. Tamanho 12. Todos organizados pelo lado esquerdo. Não estou conseguindo organizar todas pelo lado esquerdo. Alinhamento pelo lado esquerdo. Pronto. Todos pelo lado esquerdo. Engenheiro, R$ 10 a hora. Não vou entrar em detalhes da hora extra, nem do custo por uso. Mas você falou em abas. Então eu vou dizer que o engenheiro, R$ 10 a hora. Um engenheiro de R$ 12 a hora. Um engenheiro de R$ 20 a, opa, de R$ 20 a hora, um engenheiro de R$ 25 a hora. Então, engenheiro é a classe. Operei. Engenheiro é a classe. Classe A, B, C, D, E. D, C, B. Ai, tá difícil. B e A. Bom, eu cadastrei a classe engenheiro e ela pode variar em termos de especialidade e valor. Nas notas eu vou escrever que o A, ou que o B, ou que o C, ou que o D, ou que o E. Bom, o A é um estagiário. Ele tem um perfil de competência. O B é um júnior, que ele tem menos de 3 anos de trabalho, né? Experiência. O C é pleno, tem menos de, vamos inventar aqui, 8 anos. 8 não, muito. 5. É mais que 5 no caso, né? Tem mais que 5. Já o engenheiro sênior tem mais que, vamos lá, 8. E o engenheiro engenheiro bam, bam, bam. É aquele que sabe muito, tem mais de
50 anos de experiência. Então nós cadastramos o custo e observa que aqui o custo que aparece é só o do A. E você acha que já tinha percebido isso, porque você fala, porém, não estou conseguindo atribuir à tarefa o recurso com o custo da aba B. Bom, eu vou aqui cadastrar na lista a R$ 12, a R$ 13. E a R$ 15. Pronto, temos, eu acho que aqui, três analistas. Se temos os recursos, eu vou simular aqui um projeto PP que possui várias atividades. Atividade 11, não, 11 não, tá bom. A, BB, CC, DD, EE. Todas as atividades contribuem para a construção desse projeto. Então aqui nós temos um projeto. E você fala que quando atribui recursos, eu vou atribuir recursos, marco as atividades, resource, assign resource. Coloco engenheiro e eu não disse que engenheiro, mas é engenheiro. E boto aqui na 4 e na 5, e 6, analista. Dois analistas. Então já tenho recursos atribuídos. Como é que eu vejo isso? No Task Usage. No Task Usage eu vejo quem está trabalhando aonde. E é claro que aqui, em vez do work, eu poderia ver o custo. Como são 8 horas por dia, cada dia vale 10 horas, nós temos aqui um mapinha bem quadrado dos valores de custo. E aí, voltando para o questionamento do Nicolas. Demorou, mas chegou. Eu preciso informar para o sistema Cost Rate Table. E poderia colocar também aqui Cost, não é cost, não, é outro campo. Depois eu mostro. O engenheiro é A, é um engenheiro estagiário. Aqui eu preciso de um engenheiro júnior. E aqui eu preciso de um engenheiro sênior. Observa que os valores estão mudando. Aqui eu preciso de um engenheiro pleno. E aqui eu preciso de um engenheiro bambambam. Bam, bam. Olha o valor que vai ficar esse engenheiro bambambam. Bam, bam. Muito caro. Significa dizer que eu consigo alocar os recursos eu consigo colocar recursos e ainda consigo definir não o custo do recurso, é importante chamar a atenção disso. Aqui é uma alocação. E quando eu faço duplo clique, eu posso escrever que esse engenheiro é especial e é sênior. Eu posso documentar a alocação. Isso é uma atividade, isso não é um recurso, isso é uma alocação. É a inclusão na atividade de um elemento de apoio. Nesse caso, foi transferido para cá os dados do engenheiro D. Mas é uma tabela específica, é a parte que me permite ver e documentar somente aqui. Aqui é um analista A que me permite documentar. Dessa maneira, acredito que a resposta se fez presente. Não estou conseguindo atribuir porque você não tinha colocado, liberado, apresentado o campo Cost Rate Table. Existe um outro campo aqui
que é interessante você ver. Work contour. Work contour. É contour ou contour? Vou verificar isso aí. Eu chamo de work contour. O que que é o work contour? Se você olhar no livro base, no livro de referência, você vai descobrir que toda vez que você bota um recurso para trabalhar, esse recurso é apresentado e distribuído de forma homogênea, flat, plano, homogêneo. Se você colocasse uma distribuição, o work contour é distribuição do tipo tartaruga, você teria menos carga no início, menos carga no final e uma carga grande no meio, seguido numa distribuição isométrica vertical de uma carga alta. Ou você poderia colocar um sino, que é uma coisa que define pouco, pouco cresce, muito, muito reduz, também simétrico. Ou você poderia definir front loaders, muito no começo e depois vai caindo, ou back loads, pouco no começo e uma carga alta de produção no final. Isso significa dizer que eu posso ter atividades que são de característica homogênea. Analista, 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 trabalha todo dia igual. Pedreiro, num grande espaço de tempo, pedreiro tipo mais caro, num grande espaço de tempo, não chegam todos os pedreiros no primeiro dia. Chega um pouquinho, depois chega outro, até que fica todo mundo. Então, aqui. Chega um pouquinho de pedreiro, aqui eu estou representando pela quantidade em dinheiro. Chega mais até que fica muita gente, e muita gente depois eu mando embora e até mandar o último embora. Esse recurso da ferramenta automático é matemático e ilustrativo. Melhor será se você alocar as horas com a sua mão. Você diz, aqui são 2 horas, aqui são 10 horas e aqui são 8 horas, mantendo ainda a quantidade 24. Eu acho que é isso, né? Deixa eu ver. Aqui são 12. Mantendo ainda 888. Não, aqui tem que ser mais. Então vou botar aqui 14 aqui. 8. Isso aqui dá certo? Isso. Então eu digo que eu estou contratando, cheguei na minha semana, mês, na carga máxima de trabalho permanente, depois eu diminuo e concluo meu trabalho. Flat é flat. Mexido com a minha mão. Momento, flat é flat. Mexido com a minha mão é contoured. Contoured é distribuído dentro de um padrão que não é nem o padrão flat, nem o backload, nem o front loaded, nem o double pick, nada disso. Então, você perguntou como alocar diferentes tabelas de custo. E eu tento apresentar para você que além de você colocar diferentes custos, você justifica o custo por conta de uma anotação. E você justifica e seleciona, desculpa, o custo através do campo Cost Retable. E se quiser distribuir de forma automática,
Você pode ou com a mão ou com os perfis padrões da ferramenta. Eu acho que com isso respondemos a sua pergunta. Esse primeiro vídeo vai ficar disponível para todos e eu acho que fechamos esse entendimento do Nicolas.